Toda honra, toda glória e todo louvor. Jesus disse em João 15:5, a parte C do versículo: sem mim nada podereis fazer. A unção que está sobre o homem não é do homem. O poder com que ele prega não é seu. A sabedoria do céu que está sobre ele também não é dele. Até a Bíblia que o homem usa para pregar, a capa é do homem, o papel é do homem, mas as letras e a inspiração da Bíblia são de Deus. Tudo que está sobre o homem apenas Jesus lhe facultou por um período de tempo, para que este homem, enquanto viver, faça a obra daquele pelo qual ele foi chamado e vocacionado. Todas estas prerrogativas que estão sobre o homem é daquele que está em Colossenses 1,16. Tudo foi feito por ele, e para ele são todas as coisas. Seja tronos, principados, dominações, coisas visíveis ou invisíveis, tudo é dele e para ele. Ao nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, a ele, somente a ele, seja dada a glória, a honra e o louvor. Eu confesso aos irmãos que estou 100% dependente do Santo Espírito. Eu preciso que por mais uma vez o Espírito de Deus me ajude a pregar a sua poderosa palavra. Louva a Deus pela vida do pastor Joel da Celebrai. Obrigado pelo convite, juntamente com a sua digníssima esposa. Um prazer estar aqui. É uma honra participar de mais uma edição do Vigilião da Celebrai. Deus seja louvado pela sua vida. Deus seja louvado pela vida da pastora Silvana, juntamente com o pastor João Nunes, anfitrião desta festa. Deus seja louvado pela sua vida. E estaremos aqui numa outra oportunidade, né? Também por aí. Deus seja louvado, Vinícius, minha amiga. Deus seja louvado pela sua vida. Por todos que aqui estão, Aline, enfim, a todos, minha digníssima esposa que está aqui. Deus seja louvado pela sua vida, minha filha. Aos amigos que pregaram, Jackson, a Isabel de Jesus, Deus seja louvado. Por todos que aqui estão, olha, uma bênção, meus amigos, Deus seja louvado pela sua vida, pela vida do Neide, uma bênção. Todos que estão aqui, os herdeiros, Rodrigo, Monteiro, os amigos do nosso pastor que estão aqui, Caeli, meu filho, toda a minha família que está aí, meus filhos, minhas filhas, estão todo mundo aí. Deus seja louvado pela vida de todos vocês que aqui estão e a toda esta igreja. E no final vai ter Paulo e Silas. Amém? No final haverá Paulo e Silas. Fique de pé em nome de Jesus. Sonara Meire, está por aí também. Os amigos que estão aí, irmãos, que Jesus continue abençoando a todos. Abra sua Bíblia no livro do Apocalipse. Eita! Capítulo 19. Versículo 9, primeiro. Capítulo 19, verso 9. Quantos acharam? Digo amém. Amém. Então me falou o anjo: escreve, bem-aventurado aqueles que são chamados à ceia das bodas do Cordeiro. Mais uma vez. Então me falou o anjo: escreve, bem-aventurado aqueles que são chamados à ceia das bodas do Cordeiro. Agora, verso 11. Vi o céu aberto, e eis um cavalo branco. O seu cavaleiro chama-se Fiel e Verdadeiro, e julga e peleja com justiça. Os seus olhos são chamas de fogo. Na sua cabeça há muitos diademas. Tem um nome escrito que ninguém conhece senão ele mesmo.
está vestido com um manto tinto de sangue, e o seu nome chama-se Verbo de Deus. E seguiam-nos os exércitos que há no céu, montando cavalos brancos, com vestiduras de linho finíssimo, branco e puro. Sai da sua boca uma espada afiada, para com ela ferir as nações, e ele mesmo as regerá com cedro de ferro. E pessoalmente pisa o lagar do vinho do furor da ira de Deus. Tem no seu manto e na sua coxa um nome escrito: Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. Então vi um anjo posto em pé no sol, e clamou com grande voz, falando a todas as aves que voam pelo céu: Vinde e reuni-vos para a grande ceia de Deus, para que comais carnes de reis, carnes de comandantes, carnes de poderosos, carnes de cavalos e seus cavaleiros, carnes de todos, quer livres, quer escravos, tanto pequenos como grandes. O tema da mensagem que Deus me deu é as duas ceias, a do Cordeiro e a de Deus. Uma das duas, eu e você vamos participar. Até o final a gente vai saber qual é. Vamos ser assim. Ai, meu Deus. Se não tivesse, vamos guardar. Revelação purinha aqui do ano passado. Repita comigo: a ceia do Cordeiro, e a ceia de Deus. Louvar a Deus pela vida do casal que está aqui na frente. Aceitou Jesus numa mensagem, nós pregamos, ela aceitou e está firme até hoje. Deus seja louvado. Meus irmãos, quando entregamos a nossa vida a Jesus, ganhamos o direito de irmos para o céu. Nosso nome foi arrancado do livro da morte, porque o pecado coloca o nome de cada um lá. Mas o sangue de Jesus nos purifica e nos dá direito a ter o nosso nome escrito no livro da vida. Verdade seja dita, não aceitamos a Jesus para vivermos aqui. Ele disse em João 14 que foi para o Pai preparar lugar para nós, e um dia ele voltaria para nos buscar, a fim de que aonde esteja ele, esteja nós também. Então, nós não vivemos nessa terra, ou não fomos salvos para morarmos aqui. Fomos salvos para a qualquer momento irmos para o céu. E nesse intervalo nós estamos aqui para servir e esperar ao Senhor Jesus. Vou repetir: estamos aqui para servi-lo e também para esperar a qualquer momento o soar da última trombeta. Verdade seja dita, a qualquer momento isto vai suceder. Para quem está preparado não há problema nenhum, mas para quem está se preparando há muito problema. Vejo erros teológicos gravíssimos sendo pregados. Não chego a classificar isso como extra-bíblico, classifico como antibíblico. Alguém que canta desta forma: se prepare, Jesus está voltando. Antibíblico. Pregador que assume a tribuna e diz: se prepare, Jesus está voltando. Antibíblico. Te mostro, porque o arrebatamento é eminente. Ele vai acontecer a qualquer momento. Sabe por que você colocou esta roupa que você veio à vigília hoje?
porque você anunciou no Facebook a hora que a vigília iria começar. Então você tomou banho, passou a roupa, se preparou para estar aqui hoje. Mas o arrebatamento, ninguém sabe a hora que a trombeta vai soar. Então não dá tempo de se preparar. Tem que andar preparado 24 horas por dia. A lamparina tem que andar cheia de azeite, porque quando o noivo chegar, a lâmpada precisa estar acesa. Então não dá tempo de se preparar. Vai ser tão rápido que o mundo não terá o privilégio de ver eu e você ser arrebatado, mas o mundo perceberá que os crentes que dão glória a Deus e aleluia desapareceram da terra. Escute, já imaginou? Oh glória, eu vi gente aqui hoje tão bonito, vestido. Aliás, os crentes dessa vigília estão muito chiques, diga-se de passagem. Mas se o arrebatamento acontecer, chaves de carro vai ficar caído aqui dentro, iPhones ficarão caídos aqui dentro, Samsungs ficarão caídos aqui dentro, vestidos ficarão caídos aqui dentro, bolsas ficarão caídas aqui dentro. Mas um povo que foi fiel entrará pelas portas. Aleluia, oh glória. Essa é a esperança da igreja. Deixarmos essa terra. E quando isto suceder, no momento que nós formos arrebatados, teremos um corpo semelhante ao dele. E segundo diz Paulo, quando formos arrebatados, antes de entrarmos no céu, haverá um julgamento conhecido, segundo diz o apóstolo Paulo, como o tribunal de Cristo. Esse tribunal não é condenatório para a nossa alma, porque já fomos arrebatados, mas este julgamento, ele será condenatório para nossas sombras. Ou ela passará pelo fogo e será aprovada, ou mesmo o fogo desaprovará as nossas obras. Essas obras é para que antes que entremos no céu, já entraremos no céu presenteados, galardoados pelas nossas obras que fizemos em Cristo, obra das quais houve sentimento de quem prega, houve sentimento de quem louva, mas muitas dessas obras serão queimadas. Existem pessoas que ganham almas, mas quando se faz o apelo, é apenas uma ação direta do Espírito Santo. Mas quem estava pregando não orou para que Jesus salvasse, não clamou para que Jesus salvasse aquelas almas. Quando estava cantando, as almas vieram à frente apenas pela ação direta do Espírito Santo, mas o que cantava não tinha nenhum sentimento que o Espírito Santo fizesse aquilo. Então existem muitas obras que nós aprovamos, que o céu vai desaprovar. Uma obra, ela tem que ser regada de sentimentos gerados pelo Espírito Santo, até porque o sentimento da igreja tem que